Não tem mais ninguém no auditório, não tem mais ninguém. Maestro, qual é a música, maestro? Feitiço que ela me fez. Eu vivia sozinho, sem ter alguém para me consolar. Vivia sofrendo, tristonho da vida, somente a chorar. Ela me apareceu com apenas um toque de sua magia. Acabou com a tristeza. Me trazendo alegria. É, começou bem, começou bem.